A música mudou a minha vida, me deu alegrias, me ajudou a superar desafios e principalmente me deu propósito. Há 30 anos, eu venho explorando o poder da música e me fazendo uma simples... Olá, eu sou o Davinete, estou fazendo o curso Toque Já, do professor Sidmar Antunes. Me ajudou a desenvolver técnicas no violão, peguei até com um pouco de medo assim, de fazer a inscrição. Eu pensava que não iria trazer assim, um retorno para mim, né? Mas me enganei. É muito bom, é maravilhoso esse curso. O curso é nota mil, já aprendi muitas coisas eu com meu pai e não me arrependo de ter me inscrito no curso. Eu recomendo às pessoas que procurem o professor Sidmar, porque ele é um dos melhores que eu vejo aí na internet. O senhor tem humildade para ensinar, um cara super gente boa. Então Deus abençoe, tamo junto. Eu posso dizer que o curso é ótimo e que eu evolui bastante em pouco menos de um ano. O meu medo era contratar um curso pela internet e achar que não ia dar para aprender. E é pura bobagem, porque eu fiz a inscrição e foi tudo muito prático. São vídeos curtos, o professor ele ensina nos detalhes mesmo, qual dedo colocar nas cordas, como é que você faz a troca de acorde, as batidas e tudo mais. Então, dá para se evoluir tanto quanto num curso presencial. Com certeza, eu recomendo o curso, vale a pena, dá para aprender, dá para evoluir. Se você tem dúvida se o curso é bom ou não, olha, eu posso falar que pode ficar tranquilo que é bom sim, tá? Dá para evoluir bastante. Basta você ter vontade, dedicação. Me ajudou a desenvolver no violão e a realizar um sonho da minha juventude, que era aprender a tocar violão. Eu tinha medo de não conseguir aprender. Realmente eu tinha esse medo, que talvez eu não conseguisse desenvolver. Mas, gente, foi a coisa mais maravilhosa que trouxe para a minha vida. E os resultados, então, foram sensacionais. Não sei se para todo mundo, mas para mim foi a coisa maravilhosa. Eu estou feliz da vida. Olha, ele é sensacional, é um professor maravilhoso. Tudo que a gente precisa está nesse curso. Cabe a cada um de nós tentar, dentro do seu tempo, desenvolver. Porque nem todos têm tempo, então pode ser de mais devagar ou mais rápido. Eu estou dentro do meu tempo, eu estou muito feliz. Se eu recomendaria, mil vezes, eu recomendo para qualquer pessoa, eu já indiquei ele para muitas pessoas. E todas as pessoas que estão fazendo esse curso, que eu conheço, estão vendo os resultados maravilhosos. E para quem está na dúvida, faça que vale a pena. Eu estou muito feliz, eu estou realizada. E olhando na internet, encontrei o professor Sidmar Antunes, o curso Toque Já. Não tive dúvidas, comprei o curso, estou estudando, estou aprendendo e indico. Sem dúvida, é muito bom. Então, para quem tem um pouco de dúvida com relação a esse curso, eu que tenho 63 anos, consegui realizar um sonho de adolescência, né? E aí, o que eu falo? Que não precisa de um dom. A gente precisa, sim, ter perseverança e amor ao que você vai fazer, que você vai treinar, vai botar, vai se dedicar com amor, com aquela vontade de aprender. E com certeza, assim você atinge o objetivo. Eu recomendaria muito, recomendaria não, eu recomendo.
Eu já tenho recomendado o professor Sidmar Antunes para outros grupos nos quais participei, para outras pessoas que dizem assim, eu não vou aprender a tocar violão. Eu digo, sim, você vai, porque eu estou conseguindo. O professor é uma pessoa maravilhosa que se preocupa com o andamento, com o acompanhamento do aluno. Então eu recomendo o curso Toque Já. Olá, colegas violonistas. Eu sou Antônio Sena, um simples motorista que sempre quis aprender a tocar violão. E fiz o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes, o qual trata de um curso sério, com seus ensinamentos, suas progressões e treinos. Isto foi o suficiente para eu aprender um pouco, porque o tudo nós vivemos aprendendo. Portanto, eu aconselho a qualquer um iniciante que queira aprender a tocar violão que faça o curso Toque Já do professor Sidmar Antunes. Para mim foi um divisor de águas. Um dia eu estava procurando no YouTube coisas relativas a violão e encontrei o vídeo do Sidmar. Então ele estava falando que a gente, para aprender a tocar violão, a gente tem que saber entender o violão. Então aquilo ali me encantou e eu achei interessante estar entrando no curso. E hoje, quando eu toco, eu sei o que eu estou fazendo. E para mim o Sidmar, ele é um homem abençoado, né? Gente, eu sou apaixonada em violão e pesquisando encontrei o curso do Toque Já do professor Sidmar Antunes e eu resolvi fazer a inscrição. Fiz a inscrição, comecei o curso. Ele dá aula, gente, explicando, escrevendo lá na lousa dele, você acompanhando. Ele tem uma metodologia incrível, não tem como não aprender. Eu recomendo, gente. Um dia eu estava olhando aqui na internet e tal, sobre vídeos de aulas, videoaulas, e me deparei com o professor Sidmar. E então comecei a ver os vídeos, a participar um pouco e comecei a gostar. E acabei me apontando no curso Toque Já. Que tipo assim, eu já arranhava algumas coisinhas, mas não tinha noção de que é tocar um violão. Aprendi muitas coisas já no curso. Olhando pelo YouTube, conheci o professor Sidmar Antunes. Amei a sua didática, não me exaltei, comprei logo o curso dele e fiz o curso, que é um curso maravilhoso, um curso completo. Não tive medo de investir, porque quando a gente quer, de fato, aprender alguma coisa, nós temos que investir. Não tive medo de investir. O que me ajudou nesse curso foi conhecer algo que eu não tinha noção da questão do campo harmônico, as escalas. Algo que eu gostaria muito de aprender. E sozinho eu não tinha esta oportunidade. E o professor Sidmar Antunes foi fundamental para este meu conhecimento. É muito importante que você também adquira o curso do professor Sidmar Antunes, o Toque Já. E eu recomendo plenamente este curso para você que aí tem dificuldade, para você aí que está na dúvida se vale a pena ou não vale. Eu digo a você, vale muito a pena. Vamos lá! Mais uma vez aqui, professor Sidmar com a família Toque Já. Nós estamos na semana Toque Já,
que é um grupo de uma porção de lives aí para que você possa realmente sair das caixas aí e aprender a tocar violão. Que maravilha poder contar com a presença de cada um de vocês aí, ó, né? É, nesse segundo estágio do nosso canal, do nosso segmento aqui, chegamos a 1 milhão de inscritos no nosso canal do YouTube essa semana, e eu estou muito feliz. E agora, nessa segunda live dessa semana, Toque Fácil, já contando aí com um monte de gente aí, um monte de amigos que já estavam conosco na primeira live de quarta-feira, né? Já estamos com quase 1000 pessoas aqui junto com a gente. E eu quero mandar meu super abraço aqui para Mari, que está com a gente, a Maria Abadia, o Jackson Preso, já passou aí, Ângela, o Rodrigo, o Henrique, a Zélia, a Rosinei de Santos, o Fábio Júnior, a Edilcete, o Edilson, Cleusa, Carlos Eduardo de Faria Godoy, a Helena Pinheiro, boa noite, Helena, boa noite, Luciano Moreira, boa noite, Edir Pontes Tavares, boa noite, Sônia, Douglas, Serginho, Enio, Luiz Carlos, muita gente boa, o Sérgio Lima, Adriano Pinheiro, que maravilha, né? Gilberto Lopes, Cida Leite com a gente por aí, Joinville, né? Que maravilha, Cida. Muito obrigado mais uma vez. Sempre aprendendo. Na verdade, eu também sempre gosto de estar junto com pessoas que estão tocando, para que eu veja, e independente do nível, né? Se é pessoas que tocam super bem, se é pessoas que tocam mediano, não interessa. Eu quero sempre estar por perto, porque eu quero trocar figuras, aprender. Realmente, não ter, como diz aquele ditado, né? Não tem ninguém tão rico que não possa receber, né? Então a gente também gosta de sempre estar por perto, assim como vários alunos nossos aqui, como a Cida, que sempre está com a gente por aqui, a Mauri Silva, Demétrio, Pablo, Joana, Nilson, Carlos Alberto, Adilson Toledo, Valdeir, Valdecir, Michele, Aguinaldo, Marinalva Neve, né, acho que passou, Fabiola Moreira. Maravilha, pessoal. Já passamos de 1000 alunos aqui na nossa super aula, né? Maravilha, que bom, né? Então já aproveita, já passou de 1100, ó. Tá crescendo o negócio aí, ó. Então já aproveita e deixa o seu likezinho aí, ó. Não esqueça, né? Serginho Tosta está com a gente por aí. O meu amigo Nelson Hayashi, grande abraço, meu amigo Nelson. Blumenau também já tá com a gente por aqui. Já tô vendo aqui, ó. A Elzi Oliveira, o Agenildo, o Jefferson Assis, Denise Nunes, muita gente boa, né? Luiz Carlos, Luiz Antônio de Barros, Luciano Ferreira, Antônio Zinaldo, que bom, pessoal, tem um Sidmar aqui, né? Ó, Sidmar Freitas, ô, maravilha, né? Que beleza, né? Mais um conteúdo, como é que fala? Xará, né? Que beleza, né? Aí, ó, que maravilha, né? Beleza, pessoal? Obrigado pela presença, ó. Já afina seu violãozinho aí, ó. E palhetinha, se você tiver palheta, ó. Eu sempre tô com uma palhetinha na mão. Às vezes para dar um pouco mais de clareza num brilho nas cordas e tudo mais. Já tira uma fotozinha aí, ó, de você com o professor Sidmar no vídeo, aparecendo nós dois aí, ó. Você com seu violão e eu na tela. E posta aí no seu Instagram que a gente marca nós aí, que a gente vai repostar por aqui, tá bom? Maravilha, né? Compartilhe o link também aí com seus amigos. Tem muita gente, eu tenho certeza que você tem pessoas aí que também querem aprender a tocar violão. Se puder, já manda o link aí pelo WhatsApp. Já compartilhe esse material, esse conteúdo aí, tá bom? E a gente é o seguinte, ó, pessoal, aprender a tocar violão realmente não tem nada de difícil. Eu confesso para vocês que eu fico às vezes abismado quando as pessoas demoram muito para aprender, porque é simplesmente fácil, não é difícil. O que é preciso mesmo, de fato, pessoal, é um professor comprometido e que saiba passar o conteúdo para você. Não professor que complique. Então você tem que correr de professor que complique. Tem muitos professores por aí que mais complicam do que ajudam, né? E é o seguinte, ó. Aulas, elas têm que ser com bastante prática, bastante música, bastante ação e não tanta teoria, né? Ninguém tá afim de ficar comendo muita teoria. Nós temos que ser como crianças. Criança, você não ensina os tempos, os verbos. Não, você ensina ele falar primeiro, né? Depois que ele falar, ele vai aprender verbo, ele vai aprender conjugação verbal, gramática e essas análise sintética das palavras. Ó, viu? Que maravilha, né?
É isso aí, ó. Mas primeiro aprende a falar. E no violão não é diferente, pessoal. Aprende uma música com dois acordes, né? Ó. Fica ali tocando dois acordes, depois você entende realmente do que se trata aqueles dois acordes, né? Porque o que manda agora, nós não temos muito tempo para ficar perdendo, né? Aprendendo teorias. Eu já toquei com músico extremamente virtuoso, músico fera mesmo, tocava tudo, tocava MPB, tocava rock nacional, tocava rock internacional, tocava música pop internacional, nós tocávamos bastante, ele cantava super bem, e ele tocava, era um grande baterista e tocava contrabaixo também. E ele não sabia nada de teoria, ele não sabia fazer a escala maior. Ele não sabia, mas ele tocava de ouvido e tocava intuitivamente, assim, ó. Então, o importante é tocar, né, pessoal? E é isso que é o importante, né? E essas lives aqui, pessoal, é o seguinte, ó. Nós estamos no segundo dia aí desse evento e esse é o caminho que você tem para poder aprender a tocar violão. Entende? Aproveite bem essa oportunidade, porque é a oportunidade que você tem realmente para começar a tocar violão. Se você é iniciante, já pegue o material, vai anotando tudo que o professor Sidmar passa por aqui, porque realmente é muito importante e é uma coisa séria, né? Você não está brincando com o teu sonho, né? Então, se você realmente quer aprender a tocar de verdade, eu quero mostrar para você o melhor caminho, o caminho mais fácil, o caminho objetivo para você realmente aprender a tocar violão. Não é difícil, é fácil, eu garanto para você. Vocês viram aí o testemunho aí de vários alunos nossos. Nós já temos alguns milhares de alunos que fazem parte aí do nosso curso Toque Já. E realmente pessoas que estão realizando o sonho, sendo transformado. Então, tamo junto, né? Todo mundo vai tocar violão, não tem essa de eu tenho muita idade ou eu não tenho dom. Não tem esse negócio de dom. O que importa, pessoal, é entender o pouco de teoria, né? Hoje eu vou mostrar para vocês algumas coisas, alguns segredinhos fáceis que você já vai sair tocando. Então já prepara o material aí para você ver como é fácil tocar violão, né? Eu acho muito simples, muito fácil. Aí você já pode começar. Se imagine aí você com o teu violãozinho, indo para a igreja tocar, ou indo para a roda de amigos, ou assando uma carninha com a família, o seu violãozinho, a carninha tá assando ali, ó, e você tá lá, ó. Maravilha, ó. Dois acordes, três acordes. O importante é estar brincando com o violão, né? Não tem essa, né, ó. Demais, né? Que beleza. Então eu quero que você deixe depois o seu testemunho aí, ó, que você vai tocar violão, tá? Conte com o professor Sidmar e eu quero que você se comprometa aqui, ó. Tem muita gente comentando por aqui, ó. E já que nós estamos conversando, eu quero que você escreva aí para você se comprometer. Eu vou tocar violão. Diga aí, escreva aí, ó. Marque tua presença, participe, se comprometa, porque, pessoal, a partir do momento que eu me comprometi a tocar violão, não tem barreira que ataque, só Deus mesmo. Mas senão, olha, não tem nada que ataque. Só que a primeira parte, antes do... Tem muita gente que diz eu quero, mas nunca se compromete. Você precisa se comprometer. Então escreva aí, eu quero. Ó, o Genivaldo de Brusque tá por aí, e o Rubens também lá de Blumenau também tá por aí. Que maravilha, show, muito bom, fácil, que beleza, boa noite. Ailson, Suzana, João Batista, Cristiano, Antônia de Jesus, vai tocar, né? Que maravilha, conte com o professor Sidmar. A Rosineide, o Wilson, o Magno, muita gente entrando por aqui, ó. Já estamos a quase 1.500 alunos aí, vamos crescer a nossa aulona de hoje aí, né? Sempre tem os alunos que chegam um pouquinho atrasadinho. Tem problema, a aula ainda não começou, né? Estamos só fazendo a chamada por enquanto. Que beleza, né? Maravilha, né? Olha aí, ó, eu vou tocar violão. Todo mundo escrevendo, o Divino, o Douglas, o Gilberto. Eu quero, falou Gilberto. Vamos lá. O Jorge Ramos, o Barjara, Birajara, né? Birajara, né? E o Fabrício, o Adão Francisco, Rádio Nova Cidade. Graças a Deus, tamo junto.
Que beleza. Lucilene, José Edmilson, Sulama, Sulama. Que maravilha, né? E a prática de parar os nomes aqui, somente só, eu vou ter que aprender ao vivo, porque não tem outro jeito, né? Quando que vai ser? Vai ter que ser ao vivo, né? Então tá, que beleza. Olha aí, só para eu ler os nomes completos aqui, ó. Que beleza. Vamos ler, vamos ver quem que tá com a gente por aqui, ó. Que beleza, ó. Aí, ó, jogar para baixo aqui, ó. Rubens Lourenço, Fábio Júnior, Luiz Fernando Pinheiro, Sérgio Fonseca, Maria Aparecida, Ricardo Pereira, Nilson José Silva, boa noite, professor. Eu sou de Timbaúba, Pernambuco. Ó, maravilha. A Aninha Tavares, Israel Padilha, Paulo Henrique Monteiro, eu vou tocar violão. Marcos Ângelo, José Hamilton Bispo dos Santos, Marisa. Passou a Marisa ali, né? Melqui. Vamos voltar aqui. José Antônio Silva, Ednilson Salvador, Maicon César Guedes, só gente boa, né? Rádio Nova Cidade, eu vou tocar, graças a Deus. E o senhor vai tocar, e o senhor. Vou tocar com o senhor, maravilha, né? Ricardo Pereira, maravilha. Pessoal, olha aí, segura firme aí que nós vamos aprender uns ritmos hoje. Hoje vai ser aula de batidas e troca de acordes. Então fique atento aí, ó. Tomara que dê tempo, né? Não vou tomar muito tempo de vocês. Hoje é sexta-feira, mas eu quero passar várias batidas básicas aí, ó, para você realmente aprender a tocar violão. Tá bom, Marcos Ângelo? Itamar Pereira Beiral, José Caetano Amaral, Dacia Santos, Marcelo Severino, Silvia Helena dos Santos Santana, Merilene Abadia, e muita gente boa por aí, ó. Obrigado, André. Maravilha. Tamo junto, né? Que beleza. Olha só. Pessoal, primeiro ritmo que você tem que aprender. O pessoal reclama que, eu tenho dificuldade nas batidas, tal batidas. Então é o seguinte, ó. O que você tem que fazer? O ritmo mais fácil. Vamos fazer shot. Shot é fácil. É só duas batidas. Uma em cima, uma embaixo, ó. Então você vai fazer isso aqui, ó. Ó, eu vou tocar com o dedo aqui. Tá vendo que é só duas batidas pra baixo? Uma com o polegar, nas cordas grave. Eu tô em ré maior aqui. E outra embaixo, ó. Isso aqui, ó. Um, dois. Um, dois. Um. Já segura o violão aí, ó. E vamos junto comigo, ó. Essa música praticamente tem dois acordes. O Lá, o Ré e o Lá 7, ó. Se você quiser fazer o Lá, show de bola também, ó. Então vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro. Muda. Um, dois, três, quatro e volta. Normalmente música é sempre com par. Você troca sempre no par, ó. Dois, três, quatro e volta, ó. Gilberto Gil, ó. Ainda me lembro do seu caminhar, seu jeito. Eu me lembro bem, fico querendo sentir o seu cheiro. É daquele jeito que ela tem. O tempo todo feito ponto, ponto. Sempre procurando, mas ela não vem. E esse aperto no fundo do peito, desses que o sujeito não pode aguentar. E esse aperto aumenta meu desejo. Eu não vejo a hora de poder lhe falar. Agora aqui, ó. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, ia. Não sei se vou me segurar. Viu que fácil? Novamente, ó. Por isso eu vou na casa dela, ia, falar do meu amor pra ela, vai. Tá me esperando na janela, não sei se vou me segurar. Você percebeu? Uma em cima, outra embaixo, ó. Fica firme aí que não tem erro, ó. Esse é um shot. Então esse, aprender a rítmica, ó. Tem esse balanço, ó, pessoal, ó. Mão direita é encarregada de fazer o ritmo, ó. Nasci lá na cidade, me casei na serra, com minha Mariana, moça lá de fora. Um dia eu estranhei os carinhos dela, disse adeus, Mariana, que eu já vou embora. Você viu aqui que fácil, ó?
depois a gente vai passar mais ritmos, ó. Só que eu quero que você aprenda bem esse aqui, ó. Então faz esse ritmo aqui que não tem erro, ó. Polegar, indicador. Polegar, indicador, ó. É um sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa de boné quer sinal que o amor já chegou no coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem cintado não quer mais vestir de mão. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Simples, namorar. É um shot, ó, muito usado. Depois vai ter uma variação desse ritmo aqui, ó. Depois vai ter uma variação desse ritmo. Então nós podemos tocar mais essa aqui, ó. Mas eu tô linda à toa. Não que a vida seja assim tão boa, mas um sorriso ajuda a Quanto mais triste, mais bonito soa. Eu agradeço por poder cantar. Ai, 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 ai. Eu não sou um cantor, mas eu me divirto, né? O importante, pessoal, é fazer a caminhada feliz. Fazer a caminhada gostosa, né? E tamo aí, tamo junto, né? Que beleza, né? É uma beleza. Estão gostando da aula aí, ó? Estão gostando? Esse é o shot, né? O primeiro ritmo da aula de hoje. Quem aprendeu, já fala aí. Professor, já saquei como é que funciona esse shot aí, ó. E você vai tocar essa batida de dois tempos. Um, dois, um, dois. Para muitas músicas. Não só para shot, assim, diretamente. Mas country, country lento. Né? Já vou mostrar para vocês aqui, ó. Maravilha de aula, beleza, Claudete Leitão. Eliana Cosme, gostaria muito de saber as notas. Já passou aqui, foi. Cláudia Leite, sim, estão aprendendo, né? Beleza, Elenoir, Eliabe Amorim. Beleza, muito bom. Joia, joia, José Roberto de Oliveira. Pegaram aí, ó. Ó, o Ezequiel Pinheiro aqui falou um monte de coisa que não deu pra ler, né? Mas tamo junto, né, Ezequiel? Grande abraço pra você. E é o seguinte, ó, pessoal. Você viu como é fácil? Então é o seguinte, às vezes para você aprender um recurso como esse, um segredo como esse, você pega um professor que não sabe passar com clareza, com transparência, com facilidade. Então o que que acontece? Você vai ficar ali enrolado ali, ó, um tempão, e às vezes até, eu já peguei casos, já tenho sempre falado por aqui, de alunos que acabam desistindo, achando que é impossível tocar violão. Rapaz, é simples, é fácil. É porque o quê? Pegam professores, não são professores, né? Porque se fossem professores, ora, professor tem que ser habilitado. Capacitado e ter uma didática que facilite a compreensão de quem quer aprender, né? Mas tem professores aí que mais complicam do que ajudam, né? Do que facilitam, aí é difícil, né? Então, realmente, eu procuro sempre estar clareando, facilitando, e essa aqui é a grande oportunidade que você tem para realmente aprender a tocar violão. Então, se você segurar na mão do professor Sidmar aí, ó, e caminhar junto com a gente, eu tenho certeza que logo, logo nós estaremos tocando super bem, porque eu vou facilitar para você, aí você vai estar tocando, imagine você lá na igreja, levando seu violãozinho, tirando os hinos, tocando, ó. Você pode tocar com dois acordes. Que nenhuma família comece qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Olha que fácil, ó. Que o casal separe vida, casal.
Imagine, só que você tem que criar uma imagem, aquela ideal. Existe o teu eu atual aqui, né? Que ainda não está lá, mas tem aquele eu ideal. Então você cria aquele eu ideal lá na frente, aí você pensa, bom, para aquele eu lá na frente do futuro, que vai ser eu, o que, que ele tem que fazer hoje para chegar lá? O que, que ele tem que fazer amanhã para chegar lá? O que, que ele tem que fazer daqui 6 meses? E você já sabe. Então, você quer aprender a tocar violão? Você vai ter que pegar, né? Existem duas dores, pessoal. A dor é de você pegar e praticar, que também não é dolorido, eu acho divertido. E existe a dor do arrependimento, né? Agora, eu prefiro a dor do empenho, da ação, da atitude, da dedicação, do comprometimento, porque realmente vale a pena, né? Então, você tem que ter essa mente aí que vê possibilidade. Né? Existem duas mentes, né? Existem as pessoas pessimistas, que elas veem dificuldade. Ai, que difícil, ai, eu não consigo, ai, eu já estou com 70 anos, eu já estou com 60 anos, eu não nasci para isso. É a mente, não é? Eu peguei já pessoas com 70 anos, nós temos alunos com mais de 70 anos. Né? Eu até não sei se não tem alunos com 80 anos, porque eu tenho bastante alunos com uma certa idade já, senhores, senhoras, que já estão com uma idade boa e estão aprendendo. Qual que é a diferença? A diferença está na mentalidade. Existe a mentalidade que vê possibilidade, que vê condições, que se motiva e vê, não, entendi, já é fácil, vou atrás disso aqui, vou aprender. Agora existe a mente que vê dificuldade. Ela é pessimista, ela acha que não pode. Então, eu tô aqui para te ajudar. Digo, ó, tire fora essa mente aí, ó, e bora aprender a tocar violão. Beleza, pessoal? Estamos chegando a quase 2.000 alunos aqui, ó. Somos uma grande família que se chama Família Toque Já. Entendeu? Por que, que é Toque Já? Sabe me dizer por que, que é Toque Já? Porque não tem papas na língua. Aqui o negócio é vapt-vupt. Tem que sair tocando, né? Você assiste uma aula do professor Sidmar, tem que sair tocando, tem que sair transformado. E esse é o grande objetivo de eu estar aqui disponível aqui para ajudar vocês e é isso que eu quero. Olha aí, ó. Ellison falou que tem 57, maravilha. Ó, eu tenho 71 aqui, o Robimar falou, acho que é Ribamar Alves, aposentado. Olha quanta gente aqui, 75 aqui, o Tadeu da Mata. Que maravilha, né? O João Batista Farias tem 71. Maravilha, pessoal. Aí, ó, todo mundo aqui, ó, super ativo aqui, ó. Lenha para queimar, né? Como diziam os antigos, sebo no rim, né? Que beleza, né? Vamos lá, pessoal. Vamos queimar essa lenha aí, ó. E vamos aprender a tocar violão. Essa é a grande festa, o grande momento da sua vida. O Natal tá chegando e eu quero ver vocês tocando violão no Natal. Natal, a festa vai ser por conta de vocês, lá na família de vocês. Olha aqui, ó. Quem que falou que tem 63 aqui, ó? Me ajuda aí, Josué e André. 63. Tá passando aqui, mas não consigo ler aqui, ó. Eu seguro, mas ele escapa. O Amaury tem 70 anos. O Amaury tem 70 anos, olha aí, que beleza. O Maurício tem 63. Maravilha, hein? Que beleza, né? A Lourdes tem 72. Ó, o pessoal tá aí, ó. Que beleza, né? Ó, o mais velho aqui, 79. Eu tenho 79 aí, ó. Quem que é? O Fonseca, não. Pra cima do Fonseca ali, ó. Vai aparecer um pra vocês aí com 79. Sérgio. Sérgio Fonseca? Ô, Sérgio, meu amigo, seu Sérgio Fonseca. Olha aí, ó. Piazão, né? Que beleza, né? 79 aninhos. O Ivo tem 76 anos, ó. O Sérgio Fonseca, 79. O Ivo, você tem 76, né? Que beleza, pessoal. E os mais novinhos aí, tem 90, colocou. O Carlos tem 90? Ô, Carlos, que beleza, que maravilha. Uma honra estar junto com você por aqui, com o senhor, né, no caso, né? E os mais novinhos aí, com menos de 70, nem vamos falar o nome, tá bom? As piazadas aí de 70, nem vamos falar, só de 70 pra cima. Tá maravilha, né? E é isso aí, pessoal, ó. Tocou aquilo ali, ó. Olha só que música legal que dá pra tocar com aquele ritmo ali, ó. Você pode tocar. Você tá tocando o 1, 2 aqui, ó. Ó. Você pode tocar um country lento, ó. Não aprendi a dizer adeus. Olha aqui, ó. Não sei se vou me acostumar, olhando assim os olhos teus. Sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar.
Perceba que é só acorde fácil, ó. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor, apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores vão e vêm, são aves de verão, se tens que me deixar. Que seja então feliz. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas no olhar. Só Deus me machuca, o inverno vai passar e apaga a cicatriz. Maravilha, né? Não tem erro, ó. Vamos tocar uma com menos acordes aqui, também em ré, ó. Bem simples, ó. Quando eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Passou a mão nos meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar. Por onde você for, eu sigo com meu pensamento, sempre onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ele ilumine os passos seus. Agora, eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá, mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Pegou? Maravilha, né? Ó. Pa, pa, ba, da, pa. O grande segredo, a parte boa, quando você está tocando violãozinho, você veja que não precisa aprender altos acordes complexos e tudo mais, né? Você com pouca coisa, você vai ali faz, e faz a história. E a parte boa é que quando você começa a tocar essas músicas, todo mundo que está perto de você começa a cantar junto, ó. Ó. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair. Mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar, e o olhar de minha mãe na porta me deixou chorando a me abençoar. Cantou isso aqui, ó, ali no churrasco, na roda de amigos, todo mundo vai cantar com você. Então já limpa essas batidas aqui, ó. Tá escutando, ó? E é isso aqui, ó. Esse é o country, é o shot. Se você acelerar um pouquinho, você pode cantar, ó. Aí só, ó. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Sou vacinado, eu sou cowboy. Pouquinho aqui, ó. Não tem erro, ó. Então, você pega lento, começa lentinho e vai acelerando, ó. É preciso ter esse domínio, pessoal. Eu já vou passar mais um negócio aqui pra vocês. Vai precisar você ter esse domínio, ó. Em cima e embaixo, ó. Eu não sou besta pra tirar onda de herói. Thank you.
beleza, né? Então, ó, se divertir tocando, pessoal. Tem que fazer festa, né? É assim que aprende, não pode ver aquela coisa dura, aquela coisa difícil. Veja a possibilidade. Tira todo, dá uma limpada no NCHD, passa um antivírus aí dos pessimismos, remove todos esses vírus do pessimismo e vamos colocar arquivos novos aí de otimismo no nosso HD aqui, ó, na nossa caixola, que vai dar tudo certo, tá bom? Conte com o professor Sidmar e, ó, se você tiver o domínio aqui de tocar rápido, ó, aí você pode acelerar um pouquinho mais, ó. Parecia que não tinha mais pra acelerar, mas tem, ó. Isso aqui, ó. Eu me amarrei. Mais ainda. Eu me amarrei. Eu me amarrei no seu coração. Eu me amarrei. Eu me amarrei, ó. Eu me amarrei. Tô amarrado nessa paixão. Bem lindinho. Eu me amarrei. Só que rapidinho, ó. Entendeu, ó? Eu me amarrei. Eu me amarrei. Eu me amarrei no seu coração. Eu me amarrei. Eu me amarrei. Eu me amarrei. Tô me amarrado nessa paixão. Aí vai um monte. Você pode tocar Tunico e Tinoco e tocar um monte de country, um monte de música que eu fui lembrando aqui. E claro, eu não vou ficar só nesse ritmo, eu vou passar mais ritmos para vocês. Então é isso aí, ó, tá bom? Pegou aí, ó, deixou seu like aí, ó. Beleza, que maravilha. Vamos ver quem que tá aí acompanhando. Adalberto Oliveira, Célio Messias, Isabel Maria Nunes, o José Robson, Arlinda Silva, Isa Bittencourt, Maria Mari Souza, Alexandre RPM. RPM, olha aí, ó. Aí tem que ser profissional. Não, Alexandre, é fácil. É só praticar. Não tem nada. É em cima, embaixo, em cima, embaixo, dois, três acordes, né? Você, já que o teu sobrenome aqui é RPM, eu já lembrei do RPM também, com três acordes que você pode tocar, que é bem simples, né? A Laura Pigari tá com a gente por aí, que beleza. Antônio Viana, Benedito, Gia, Marcos Pinheiro, Adaildo, Idelma, Xavier, Antônio, Ronaldo, Roy, Marcos, que beleza. Rogério, Terezinha, Antônio, Luiz, olha aí, ó, passou, né? Edmundo Haroldo, Rosimere, Alcineia. E é uma beleza, né? Que bom, né, pessoal? Estão gostando? Hoje é uma sexta-feira, né? Sexta-feira, inclusive dá pra tocar. Hoje é sexta-feira. É por aqui, ó. É esse ritmo também aqui, ó. Eu lembro que, nossa, essa música é super antiga, né? Em 98 eu cantava essa música, tocava em barzinho, né? Toquei muitos anos em Camboriú, né? Fizemos 4, 5, 6 temporadas, mais ou menos, aí em Balneário Camboriú. E era só alegria, né? Que beleza, né? Isso foi faz tempo já, 25 anos, né? 25, 26 anos atrás. 98, 99. Tinha um amigo meu que a gente tocava em dupla e tal, tudo mais. Então já passei por muitos lugares aí tocando violão e ajudando as pessoas a se alegrarem, né? Que beleza, né? Vamos ver quem que tá aqui, ó. José Edmundo, Rubens Lourenço, a Helena Almeida, a Nalva Cardoso e Francisca Alzineide, que beleza, maravilha, pessoal, deixa seu like aí, ó, marca nós aí no Instagram com uma fotinho, aqueles que postarem aí a gente vai tá repostando aqui no nosso Instagram, tá bom? E entra nos grupos aí do WhatsApp, pessoal, para receber. Segunda-feira vai ser uma aula super esperta aqui, ó. Vai ser a nossa mais uma live para poder passar todo esse material que eu tenho aqui, ó. Tem muita coisa para passar para vocês e eu quero, não quero deixar ninguém de fora. Segunda-feira é um dia tranquilo, né? É um dia gostoso, porque você chegou em casa, tá por casa, não tem compromisso nenhum. Não vai querer passear na segunda-feira, né, no compadre? O compadre vai dizer, puxa vida, mas... Até na segunda, né?
Que beleza, né? Olha aí, ó. E agora eu quero passar um ritmo novo. Um ritmo novo para quem é iniciante, né, ó. Para você dominar a mão direita, pessoal. Esse lance de você ter essa articulação sobe e desce da mão direita, você tem que começar com os ritmos fáceis. Não vai querer tocar samba, né? Se você é novinho, tá começando agora, você aguenta as pontas aí, ó. Aprende bem a dominar a mão direita, para depois você querer tocar músicas mais complexas. São os ritmos que exigem um pouquinho mais, né? Então agora vamos passar um ritmo para você articular bem a mão direita aqui, ó, com três movimentos: para baixo, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo. Mas você vai contar só para baixo, ó. Um, dois, três. Aí repete. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Guarana, ó. Tá no Ré maior? Vai cantar na igreja, ó. Aí não tem igreja que não cante esse louvor antigo aqui, ó. Que é muito bonito, ó. Divino companheiro do caminho. Lá em Ré, ó. Sua presença sinto logo ao transitar. Agora o Ré, ó. Toda sombra foi pro sol. Fica aí, ó. Já tenho luz, a luz bendita do amor. Agora cai lá, ó. Fica, Senhor, já se faz tarde. Ó, novamente, ó. Tens meu coração para pousar. Faz em mim morada permanente, ó. É a Guarânia, ó. Fica, Senhor, meu salvador. Entendeu, ó? Não tô tocando acorde nenhum aqui, ó. Só praticando a mão direita, ó. Então, essa cadência aqui, ó. Esse ritmo, ó. Um, e dois, e três. Entendeu? Não tenha vergonha. Manda ver aí, ó. Um, e dois, e três. Tá no Lá menor, ó. Rende a seus cabelos, nos ombros caídos. É Guarânia, ó. Negros como a noite que não tem luar. Seus lábios de rosa para mim sorrindo, e a doce meiguice desse seu olhar. Maravilha, ó. Índia da pele morena, da boca pequena, eu quero beijar. Lá maior agora. Pegou, né? Todo mundo tá tocando aí, ó. Alguém sabe dizer o nome dessa música? Eu for embora para bem distante. Você pode tocar essa aqui também, ó. Guarânia, um e dois e três. Tá vendo que tem um, dois, três. Um pra baixo, sobe. Dois pra baixo, sobe. Três. Então, ó, bem simples. Nós vamos usar o Dó maior para
essa aqui, vamos usar o Ré menor. Olha como é que é o Ré menor, ó. Vamos usar o Sol 7, pode usar o Sol 7 aqui, ó. Ou se preferir fazer o Sol, tanto faz também, tá bom? E volta pro Dó. Só esses três acordes, ó. Você me pede na carta que eu desapareça. Mais te procure, pra sempre te esqueça. Sol. Posso atender sua vontade, atender seu pedido. Faz o sol. Mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Sol. Agora só dói sol, ó. Ainda ontem chorei. Fácil, né? Relendo a carta, sentindo perfume. Mas o que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata? Te odeio, te busco e te caço. Mas em minha noite de noite te beijo e abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira. Sol, melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Seguindo, né? Relendo a carta, sentindo perfume. Mas o que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? Olha só. Pegar esse movimento, a batida anterior, que era o shot e o country, era só duas. Esse é diferente, esse é três. Um e dois e três. Um e dois e três. Então, saber na cabeça aqui, por isso é importante anotar e também estudar, né? Pra você saber distinguir. Não, vou tocar guarânia, vou tocar shot, vou tocar country. Aí, maravilha, né? Não tem erro, né? E é o seguinte, ó, uma aula aqui, pessoal, realmente é muito pouco para eu passar tudo que precisa, né? Então, é bastante coisa assim, ó, porque é fácil, mas são tudo coisas simples, mas realmente uma aula é apertado, né? Ninguém vai aprender a tocar violão em uma aula, né? Mas segunda-feira, a gente vai continuar, e a grande oportunidade, a gente já vai colocar um monte de gente aí no curso, vamos inserir aí um monte de pessoas que realmente querem realizar o seu sonho, e segunda-feira nós temos mais uma super live para você perceber o quanto é fácil aprender a tocar violão e transformar a qualidade de vida. Aprender a tocar violão, pessoal, é altamente curativo. Saber tocar um violão resolve problema de ansiedade, resolve problema de Alzheimer, resolve problema de estresse, resolve problema de vazio na alma. Sabe aquele vazio? Puxa, aquele problema de solidão. Você tem aquela solidão na alma. Você toca um violãozinho, cura tudo isso aí, ó. E isso não sou eu que estou falando, isso é a ciência medicinal que fala sobre isso aí, ó. Melhora o foco da vida, melhora a atenção, melhora a concentração, melhora a coordenação motora, melhora a memória,
você desenvolve melhor a memória, o raciocínio lógico. Olha quanto benefício de estudar. Resolve o problema até de vício, pessoal. Então, segunda-feira, a gente vai abrir algumas vagas aí, ó, para inserir no nosso curso Toque Já, mais alunos que querem realmente mudar de qualidade de vida aí e aprender a tocar violão de uma vez por todas, né? Você acha que passou do tempo? Não tem idade, né, pessoal? Olha, nós temos alunos aí com 90 anos de idade, como o Sérgio, parece que é, né? Tem 90 anos de idade, pessoal. Não tem erro. Vai ser diferente, vai mudar a vida completamente, né? E não é por falta de tempo. Se você não tem tempo, você pensa que não tem tempo, você não tem a prioridade. Você vai organizar um tempinho, porque com 10, 15, 20 minutos por dia aí, ó, você vai chegar longe aprendendo a tocar violão. Se você acha que é difícil, eu estou provando para você aqui que realmente não é difícil. É fácil tocar violão, tá bom? Nós estamos pendido para a direita, né? Estamos olhando para as possibilidades, né? E outra coisa, tem muita gente que... Ah, mas eu não quero comprar um curso. A única maneira que eu tenho de te ajudar é segunda-feira você se inscrever e não achar caro, né? Porque realmente não é caro. Experimenta entrar numa aula da sua cidade para você ver o quanto é caro e o quanto você vai demorar para aprender. Porque eu mais ou menos conheço as escolas, né? Como é que é? Eles não têm muita pressa que você saia rápido da escola, né? Você tem que ficar por ali. E quanto custa uma mensalidade da escola? O empreendimento, a logística de sair de casa toda semana, ir para o lugar onde tem a escola, quanto custa? Então, com o professor Sidmar aqui vai ser muito fácil você aprender a tocar violão, né? No Toque Já, você investe realmente muito pouco para ter um conteúdo aí realmente que vai fazer a diferença. E todo dia você vai ter acesso. Você está em casa, você pode acessar do seu celular, do seu computador, da sua televisão, o curso do professor Sidmar e entrar e aprender todas essas dicas aí. Claro que uma aula aqui realmente é muito pouco para eu passar para vocês, né? E outra coisa, pessoal, segunda-feira, os primeiros 100 alunos que entrarem vai ser sorteado mais uma vez um violão. Esses dias aí, na abertura passada, nós demos dois violões, né? Se puder aí, depois nós vamos arrumar os vídeos aí do pessoal que recebeu os violões aí. Belo Horizonte, não sei de onde que é outro amigo que recebeu. E segunda-feira nós vamos sortear mais um violão para os 100 primeiros alunos que se inscreverem no nosso curso aí, tá bom? Bora tocar violão? Então vamos lá, né? Fazer a vida diferente aí, ó. Resolver problema de saúde, muita gente aí, ó, começa a pegar a idade, começa esses problemas de saúde, mas é só começar a tocar violão, você vai ver que tudo isso vai embora. E eu quero agora ampliar essa guarânia que nós acabamos de passar aqui, ó. Você aprendeu guarânia, né? Ó, 2 e 3, ó, 1 e 2 e 3. Se você acelerar um pouquinho, olha só, que essa é a parte boa da música, né? Já vou passar aqui pra vocês. A parte boa da música, pessoal, e eu saquei isso quando eu era novinho, eu tava aprendendo a tocar violão, eu tava tocando violão e eu percebia, não, para aí, ó, eu tô vendo que o rasqueado é igual a guarânia, só que acelerou. Eu tava tocando guarânia, qualquer música, né? Vamos pegar uma guarânia aqui simples, ó. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Dela que existe um fio de cabelo no meu paletó. Aí eu percebi que se acelerasse, ó, 1, 2 e 3, 1, 2 e 3, 1, 2 e 3, 1. Então acelera, você vai ver que muda de ritmo, ó. Aí você pode cantar isso aqui, ó. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus paulistinho, o meu coração lá pro meu sertão eu quero voltar. Na madrugada, quando a passarada trazendo alvorada começa a cantar com satisfação, arreio o burrão, cortando o estradão, saio a galopar, vou escutando o galo berrão, sabia cantando um cheque. Maravilha, né? 1, 2 e 3, 1, 2 e 3,
pegada, né? Mais velocidade, ó. Mais velocidade. É a guarânia, só que mais rápido, ó. E dá pra tocar, inclusive, Tiamamê, gaúcho, né? Ó. A música gaúcha tem um ritmo que se chama Tiamamê, ou Chamamê, que é assim também, ó. Um e dois e três, ó. Faz tempo que eu não embalo meu poncho inteiro, nem abro as asas pra noite do céu de abril. Lembra dessa? Faz dias que eu venho bancando ti. Nas quatro patas dos anos fechando o frio, troco o compasso de orelha. Mais atrevido, né? Ó, um e dois e três, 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 um e dois e três. E é no três que bate, ó. Aprender a tocar violão, né? Esse é o grande momento, pessoal, porque realmente é uma questão de você decidir. Se você decidir, não, eu vou agora, acabou, né? Eu não vou levar dinheiro pro céu, né? Eu vou investir em qualidade de vida, né? É, esses dias eu tava vendo um tal de Eduardo Marinho, é um filósofo de rua, mas é muito inteligente e tal. Ele falando que ele já conversou com pessoas de idade que só souberam ganhar dinheiro durante a vida, nunca investiram em qualidade de vida. Aí chegou o final da vida, estavam lá, puxa, se eu soubesse, não teria feito desse jeito, teria feito diferente, teria investido na qualidade de vida, né? E é o grande diferencial, pessoal. Então, assim, ó, tô aqui para te ajudar, para te orientar, para te mostrar que realmente vale a pena fazer uma caminhada diferente, fazer pessoas mais felizes, fazer você feliz, conquistar mais amigos, ser útil para sua roda de amigos, familiares, talvez até na igreja, né? Você pode estar tocando ou divertindo, fazendo a caminhada da vida melhor. Esse é o grande propósito, pessoal. E eu quero deixar meu abraço aqui para Belita Lopes. Você é ótimo, professor. Maravilha. Claro, sem enrolação, ela falou, né? O Abadio Abrego. Abadio Abrego. Maravilha. Boa noite. A Julice MB. Luísa Ferreira. O Edivaldo Carvalho, professor. Aqui em Itaíba, está na base do 250 mensalidade da escola. Olha só, R$250 a mensalidade da escola em Itaíba. Atibaia, né? Puxa vida. É que é muito pequenininha a letra e rápido aqui, né? Que beleza, né? Viu como é que é? Pessoal, no link, no chat aqui, ó, tem um link posto aí, ó, que é pra você entrar nos grupos, tá bom? Lá não perde nenhum conteúdo. Ontem eu já passei mais uma aula gratuitamente pros alunos que estavam lá nos grupos. Entra o grupo do WhatsApp e tudo mais, não custa nada, é gratuito, entra lá. Clica no link aí, ó, vai estar no chat aí, ó, e entra lá e pegue mais material lá, porque tem bastante material por lá, tá bom? E é por lá que a gente vai conversar mais detalhes também. Que maravilha, né? Newton Braga, Alvimar Rodrigues, Elcio Zenildo Domingues, Antônio Furlan, Havana Oliveira, Elson Elielson, Éder, Eliana Costa, Antônio Delfino Silva, Miriam Gonzalez, Dalvina Gomes Chaves, Hélio Fernandes da Silva, nota mil, maravilha, Hélio. Obrigado, tamo junto, hein? Luiz na Roça, que beleza, hein?
Luiz Carlos, gente boa, Joelson Leda Leda, Raimundo Feitosa, Otávio Câmara, Sebastião Marques, só gente boa, Marcelo Severino, com a gente por aí, Avenil de Oliveira, Marcos Julice, Julice, puxa vida, passa muito rápido aqui, né? Otávio, Elcio, Volmir, Edivana, o Vendei, Márcio, Ivanildo, Francisco Alves dos Santos, Josilda, Edilson MC, Genildo Freire. Maravilha, pessoal, que legal, né? Viu? E é maravilha, né? Você vê como é bacana, viu? A gente faz uma sexta-feira como hoje, estamos aqui tocando violão, né? Ó. Mesmo ritmo, ó. Eu nasci no recanto feliz, bem distante da povoação. Foi ali que eu vivi muitos anos, com papai, mamãe e os irmãos. Nossa casa era uma casa grande, na encosta de um espigão. Cercado pra apartar o bezerro, e ao lado um grande mangueirão. Percebeu, ó? Mesma batida, ó. Vamos envelhecer com qualidade, né, pessoal? Qualidade de vida, né? Qualidade de vida, ó. Isso aqui, um e dois e três, um e dois. No quintal tinha um forno de lenha e um pomar onde as aves cantavam. Um coberto pra apartar o pilão e as tralhas que o papai guardava. De manhã eu ia no paiol, uma espiga de milho eu pegava, debulhava e jogava no chão. Num instante as galinhas juntavam. Nosso carro de boi conservado, quatro juntas de bois de primeira, quatro canga e 16 canzis, encostado no pé da figueira. Todo sábado eu ia na vila fazer compra a semana inteira. O papai ia gritando com os bois e eu na frente abrindo as porteiras. Nosso sítio que era pequeno, pelas grandes fazendas cercados, precisamos vender a propriedade para um grande criador de gado. E partimos pra cidade grande, a saudade partiu do meu lado. A lavoura virou colonial e acabou-se o meu reino encantado. Um, dois e três, um e dois e três, um e dois e três. Percebeu? Não tem erro, né? Manda ver aí, ó, bate o pezinho junto e toca, começa com Guarânia. Pra tocar isso aqui, esse rasqueado, que é mais rapidinho, começa com Guarânia, que é bem lentinha. Isso aqui, ó, tá bom? Lembra do Índia? Índia, seus cabelos nos ombros caídos. É o mesmo ritmo, ó. Só que acelerou. A mesma coisa aconteceu antes no country. Isso desde mocinho, desde muito novinho. Eu percebia isso e eu falei, não, para aí, já vou matar um monte de bicho aí com uma paulada só, né? E esse que é o importante de a gente estar caminhando junto aí, ó. Agora eu vou passar mais um ritmo para vocês. Valsa, conhece valsa, ó? Valsa. Um em cima, dois, três embaixo. Um. Tá no sol, ó. Um em cima, dois embaixo. Um, dois, três. Isso aqui, ó. Sol, ré 7. Claro, tá tocando em sol. Vai pegar o ré 7 e volta. Essa é a valsa, ó. Então aprendi a valsa também, ó. Pra cantar Milionário José Rico. Uma vez eu fui no show do Milionário José Rico e eu nunca mais esqueci também, né? Ele falava um zoom bem forte para todos os fãs de Milionário José Rico.
colocava a mão no ouvido assim, ó. Que maravilha, né? Nessa longa estrada da vida, valsa, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. O tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Né? Ó, esse é aqueles finais, né? Então, ó. Maravilha, né? Ó, valsinha. Entendeu? Pegou? Pegou a valsa, né? Não tem erro, né? Se você toca na igreja, também dá pra tocar, ó. Irmão, você sabe o valor que tem uma alma. É a valsa, ó. Nem todos os recursos humanos poderiam pagar. Agora diga para mim se isso é difícil, né? Você viu que maravilha, pessoal? Beleza, né? Super simples, super fácil. E eu quero que você diga aí para mim, ó. Eu vou tocar violão. Quero ver todo mundo falando que vai tocar violão aí, porque eu quero ver vocês realmente aprender a tocar violão. A Solange Bueno, o Odair José Brito, o Feitosa Flávio José, o Ed Carlos Souza, Claudete Leitão, Jocelyn Aquina, João Batista Ribeiro Paz, o Jorge Luiz, Mari Souza, Thaís Alanagi, muito bom, né? Aleluia! A Mari Souza falou, aleluia! Tamo aí, né, Mari? Que bom, né? A Antônia Jesus, lindo demais! Beleza, Marileide, Antônio Pereira dos Santos, Alexandre Souza, Fábio Ribeiro da Costa, beleza. Que bom, pessoal, que bom poder contar com vocês aí, ó, nessa sexta-feira à noite, super companhia de todos os meus amigos. É uma live, né? É para aprender a tocar violão, transformar a qualidade de vida, né? Se socializar, fazer mais amigos. Um dos elementos aí, dos benefícios que a música traz, pessoal, é você se socializar, formar roda de amigos, você conquistar pessoas, conquistar amizade de pessoas, o carinho de pessoas que jamais perceberiam a sua existência se você não tocasse violão. Pessoas, nossa, muita gente assim, que se diz importante na sociedade, vamos usar esse termo, procuram a gente para se aproximar, para ser amigo, porque gostam de música. E você aprendendo a tocar violão, você vai conquistar muitos amigos, vai melhorar a qualidade na família, a sua qualidade de vida vai ser muito melhor. Na igreja você pode estar tocando, né? Você viu como
você pode ser útil na igreja, né? Tanto as pessoas que têm o sonho de tocar na igreja, tocar em grupos sociais, você pode participar, vai fazer uma viagem, leva o violãozinho junto, vai fazer uma viagem, coloca. Eu fui agora a Criciúma, esse fim de semana passado, ficamos 4 dias por lá, pegamos toda aquela chuvarada por lá, mas o meu violãozinho, eu tenho um violão aí que eu carrego junto comigo, coloquei no bag e foi no porta-mala do carro. Claro que lá eu tirei o meu violãozinho e toquei violão, né? Então, leva o violão na viagem, vai fazer um churrasquinho, coloca, traz o violãozinho, né? Procura sempre manter a mãozinha limpa para não colocar a mão no churrasco, que daí tem sal nos dedos, vai colocar nas cordas, oxida, enferruja as cordas. Sempre lava a mãozinha, mas está ali tocando o violãozinho, com a carninha assando, não é qualidade de vida? É isso, pessoal. Isso que vai fazer a diferença, né? E eu vou ajudar você nessa caminhada. Vou te passar todos os segredos e um repertório de músicas gigante, um repertório de conteúdo simples, claro, objetivo para você, sem muito esforço, sem muito sofrimento, aprender um repertório grande, aprender a tocar violão, né? Vai tocar num jantar, violãozinho, com sua pasta de música, seu repertório, vai tocar numa festa aí, ó, levar o violãozinho junto, e segunda-feira você vai conseguir, se você ainda não é meu aluno, vai conseguir ser meu aluno direto e ter acesso a todo o material, todos os segredos que eu vou te passar para você realmente aprender nuances no violão, aprender solos, aprender passagens, né? Tá tocando, né? Aquelas passagens. Todas essas passagens e aquela que eu fiz antes aqui, ó. Tudo isso você vai conseguir aprender para poder colocar no meio das músicas e realmente fazer mudar de uma vez por todas a qualidade de vida, tá? E ainda vai correr o risco aí, o risco não, né? Vai ter a sorte de entrar no grupo e concorrer a um violão, né? Um violão zero quilômetro, né? Hã? Os 100 primeiros alunos que se matricularem segunda-feira no nosso curso aí vão concorrer a um violão belíssimo aí que eu vou estar mostrando aqui, tá bom? E autografado pelo professor Sidmar aí, ó. Vou mandar uma cartinha junto e depois quando você receber o violão aí, ó, você tira uma foto e manda de volta pra nós aqui pra gente mostrar pra essa grande família aí, ó. Né? Maravilha, né? Olha aí, ó. Vamos embora, né? Deixa eu tomar uma aguinha aqui, ó. Esse copo aqui não é muito bom, ele não tem o buraquinho para respirar, faz barulho quando toma. Né? Olha aí, que beleza, né? Então tá, vamos para frente, ó. Aprendeu, o que você aprendeu hoje? Shot, recapitulando. Country, lento, médio e rápido. Aprendeu guarânia, rasqueado, valsa. E se quisesse, se eu quisesse acelerar mais aqui, a própria valsa vira uma rancheira. Né? Porque se você acelera, vira uma rancheira. Camisa branca, laço colorado, uma bota nova. É isso aqui, ó. Né? Então, com pouca coisa, você pode tocar muita coisa mesmo. Valsa. Agora, qual foi o preço que ele pagou pra levá-la de mim? O que é que ele tem que eu não tenho, que lhe convenceu tão fácil assim? Mas a amo tanto e não vou permitir. Estou preparado, seja como for, vou cobrir a proposta que ele me fez. Nesta briga não quero ser o perdedor. Então, para mudar de acordes, pessoal, às vezes as pessoas pedem, eu prometi que hoje ia falar sobre um pouquinho de mudança de acordes. Então, assim, ó, o processo é simples. O que você tem que fazer? A primeira coisa, o ponto-chave é aprender o acorde, né? Você aprende, tá tocando no Mi aqui, por exemplo, ó. Estamos tocando essa música, né? Me diz agora qual foi o preço que ele pagou
para levá-la de mim. Eu já estou pensando, antes de mudar, que eu vou mudar para o C7. Então, o que eu vou fazer? Esse dedo que está em cima vai ficar, e esse, o indicador aqui vai subir, esse terceiro aqui vai descer, e agora eu vou colocar o mínimo na primeira corda lá embaixo. Ó. Então, ele vai ficar assim. Ó. Entendeu? É o C7. Então, muda em câmera lenta. Está no mínimo. Deixa o segundo dedo em cima aqui na quinta corda, faz essa mudança aqui, ó. Ó. Faz isso aqui, ó. E daí coloca o mínimo lá embaixo, ó. Tá bom? O ideal é começar pelo sol. Tá começando agora, ó. Tá no sol. O melhor amigo do sol é o ré 7. Você não mexe na estrutura, troca de lugar, vai para trás aqui, ó. E baixa esses três dedos, esses dois dedos de cima aqui, ó. Entendeu? Já foi pro ré 7, ó. Agora você sobe e vem pra frente, ó. Olha que simples, né? Levanta aqui, vai pra trás e volta pro ré 7. Aí esse é o ré 7, ó. Levanta e volta. Esta longa estrada da vida, correndo e não posso parar. Aí troca em câmera lenta, ó. PUC, vai, levanta, volta, levanta, vai. Então, sabe o acorde, pensa antes de mudar e muda em câmera lenta. Depois vai começando a colocar os dedos, ó. Acordes que tocam só com as cordas de baixo, você vai tocar com as cordas, vai tocar todas, né? Senão ele desafina. Toca, nesse caso, o ré toca da quinta corda para baixo. Sobe e volta. Você viu, ó? Eu vou aprender. Joana Dark vai aprender. Conte com o professor aqui, ó. O Valdemar Vieira também. Que maravilha, Juscelini também, Juscelini, tô tocando e tô vendo aqui, ó, né, que maravilha. Fabiola Moreira, essas passagens são muito, né, são o meu sonho. Vai conseguir, Fabiola, tranquilo, não se preocupe, no sol também dá pra fazer passagem, ó. Sol, você vai tocar o sol, vai tocar também o ré 7 e vai tocar o dó. Agora, para você mudar pro dó, você vai deixar o dedo indicador aqui, ó, e vai levantar esse dedo aqui, ó, para quarta corda, e esse dedo que estava embaixo para quinta aqui, ó. Ó. Esse é o dó. Então, ó, vou voltar pro ré 7. O indicador ficou parado e mudou outra estrutura, ó. Dó. Ré 7, ergue e vem pro sol. É isso aqui, ó. É, vamos ficar na mesma aqui, porque depois eu vou passar o outro ritmo, apesar de que eu já podia, né? Palavras de amor. Agora dó. Jogadas ao vento, sol. Sua imagem, dó. Não sai do meu pensamento, sol. E vai praticando assim, ó. Ninguém me tira essa dor, dó. Nem as marcas do tempo. O que me falta é coragem pra dizer a verdade, encarar o momento. Percebeu? Então tá tocando aqui o sol, o dó e o... Volta pro sol. Sol, ré 7, dó,
e Sol novamente. Então esses três acordes são acordes que se combinam, fazem parte do campo harmônico da família do Sol, são os três acordes principais, os três acordes maiores do campo harmônico do Sol, e toda vez que você tocar em Sol, você vai usar isso aqui. Então pratica os ritmos sobre esses acordes que vai dar tudo certinho, né? Pessoal, é realmente uma aula assim, ó, um encontro, claro que, nossa, é só pra gente dar uma raspada na superfície, porque não dá para se aprofundar mesmo, né? Mas tem muita coisa para eu passar para vocês aí, ó, e eu quero compartilhar esse conhecimento para realmente fazer aquela diferença, né, na qualidade de vida, né? Você percebeu como agora, com a mentalidade que vê possibilidade, você já enxergou que é possível? Você já enxergou que é possível. Então é o seguinte, ó, não falte segunda-feira, porque vai ter mais conteúdo. Ó, ficou conteúdo aqui, um monte de folhas aqui, ó, de conteúdo que eu não consegui nem pegar. Já estamos aqui a 1h15, 1h20. Eu quero agradecer, claro, a presença, a participação de todos vocês e convidá-los para vocês entrarem nos grupos do WhatsApp. Tem mais conteúdo lá, gratuito, pessoal, não custa nada. Inclusive, eu mando até a cifra lá, deixo compartilhado lá, as pessoas baixam e já colocam na sua pasta aí mais músicas para você. E eu estou ensinando lá. Ontem eu passei, não lembro qual música, acho que foi aquela. Quanto mais o tempo passa, mais eu gosto de você. Essa aqui, ó, passei certinho. Então, se você não tá lá, você perdeu, mas tá lá, tá disponível lá. Então, entra lá e pega, e vai ter mais conteúdo pra vocês lá, tá bom? Beleza, pessoal? Que maravilha, ó. Quero continuar essa aula aqui e passar mais conteúdo ainda na segunda-feira. E você pode correr o risco. Como é que fala? Não é correr o risco, é ter a chance, né? É bem diferente, né? Correr o risco é pessimismo, ter a chance é otimismo, né? Você vai ter a chance de, se você for um dos 100 alunos inscritos aí, concorrer a um super violãozão aí para você tocar violão e se divertir e fazer a vida muito melhor. Tá bom, pessoal? Amigos, um forte abraço. Vocês são meus irmãos. Olha aí, ó, que pena. Estamos aí com quase 2.000 pessoas na live, 1.500 e tantas pessoas. E eu quero deixar o um abraço aqui para um... Empresta teu iPad aí, que eu quero ler um monte de nomes aqui, pessoal. Quero agradecer de coração aí vocês, vocês são muito gente boa. Josilene Maria da Silva Santos, o Wanderson Leite, a Kátia Liro, a Arlinda Silva, a Patrícia Bigardi Vilela dos Santos. Obrigado, Patrícia, ela falou, você toca e encanta. Obrigado, Patrícia. Irmãos Lopes, toquei essa. Ângela Souza Brás, Francisco José de Lima, Luísa Pereira. Boa, cheguei. Beleza, Luísa? Maria Nogueira de Oliveira, Denilson José Borges, Éder Xavier, Reinaldo Sacramento, Havana Oliveira, Reginaldo Oliveira, Diana Bárbara, René, Nilson Vieira, Patrícia Bigardi Vilela, já falei, né? Silvano Expedito, a Isabela Maria Nunes, o vovô Everaldo, cheguei atrasado, Everaldo Bispo. Mas tá aí, beleza? Tamo junto, né, vovô Everaldo? Que maravilha. Priscila Mendes Campos, o Gebiel, Eugênio Calabaide, Evaldo Pessoa, que beleza, pessoal. Nilson Vieira, Gianone Dornelles, Elze Oliveira, Luiz Belmonte, Wilson Silva, Denilson José Borges. Pessoal, só agradecer a cada um de vocês aí, ó. Não tem como ler o nome de todo mundo, mas muito obrigado de coração. Segunda-feira, 8 horas da noite, super live aqui, ó, com mais um monte de conteúdo que eu quero compartilhar com vocês, para vocês realmente fazer a diferença na vida aí, tá bom? Se prepara aí que segunda-feira vai ter uma super aula e você vai ser o meu aluno. Forte abraço, bom fim de semana, Deus abençoe a vida de cada um.